Samuel Coto, sou gerente editorial da HarperCollins. Enfim, para nós é um dia bem especial. Acho que é um dia bem especial para fãs de Tolkien de forma geral, né? Acho que a gente teve uma repercussão enorme hoje também de mídia. Enfim, é um dia de ser feliz de gostar de Tolkien, né? Estamos hoje tendo um evento em 9 cidades simultâneas. Tem vários marcos aí para gente, acho que para... né, esses livros de forma geral, claro, tendo lançamento simultâneo com o exterior e aqui. Está sendo lançado hoje nos Estados Unidos, no Reino Unido, na Alemanha e no Brasil. Vão ter outras 18 línguas aí até o final do ano, mas é um prazer e orgulho enorme ter conseguido. Com certeza todas as pessoas que trabalharam no projeto, enfim... deram o máximo em pouquíssimo tempo. Quero citar alguns, porque alguns deles estão aqui, né? O Alexandre, que participou aí do projeto gráfico. A gente tem um projeto gráfico nesse livro, a gente vai falar mais pra frente, não vou estragar, mas o projeto gráfico, o Rafael, que fez as revisões técnicas, está no nosso conselho de tradução, as pessoas da minha equipe que estão aqui também, mas não estão aqui dentro. O Rafael fez a capa. Ai, meu, desculpa. Os dois são Brum e eu sempre troco os dois. Gabriel Brum, desculpa. Isso não é por... enfim, a gente fala toda hora, né? Desculpa. Citar as pessoas também que menos aparecem, que deveriam aparecer mais. Ela não está aqui dentro, mas a Bruna, que está trabalhando na produção editorial dos livros, que é meu braço direito no projeto, ela está lá fora, não vai conseguir entrar, mas de qualquer forma, uma pessoa que com certeza tem vários méritos aí nesse livro sair na hora certa para poder estar aqui hoje no lançamento. E o André também, que é editor da casa, que é super importante também. Fora, claro, outras pessoas que não estão... Reinaldo Zé Lopes, tradutor, né? Que também se desdobrou para ter algo em altíssima qualidade em pouquíssimo tempo. Mas, enfim, a ideia aqui, claro, é a gente ter esse grande evento, né? Tá acontecendo hoje em... O César vai me ajudar a lembrar, porque eu sempre esqueço. São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, Belo Horizonte, Curitiba, Salvador, não esqueci, Manaus, Fortaleza e Belém. Lembrei de todos. Em todos os locais com parceiros que estão virando mais que parceiros, com certeza, no processo. Aqui a gente tem o pessoal do Tolkien Talk, né? Alexandre e César, o bolseiro, o Rafael, e Rafael, esse é Rafael, não é Gabriel. E o Tolkien Talk, na verdade, ajudou a gente muito com os eventos simultâneos em outras cidades. Não conseguimos todas as cidades que queremos, mas é o primeiro passo, o primeiro de muitos passos que vamos tomar. Então, certamente, teremos mais oportunidades no futuro para mais cidades. Tiveram algumas cidades chaves que foram deixadas de fora, até por falta de tempo e parceiro, mas tenho certeza que no futuro a gente vai ter a oportunidade. Mas enfim, Tolkien Talk foi bem fundamental, está em várias cidades, 5 cidades, está o Tolkien Talk ajudando pessoas da equipe, e claro, outros canais também, Tolkien Brasil e vários outros que estão em outras cidades auxiliando também e fazendo o que a gente vai fazer aqui hoje, né? As pessoas que eu mencionei se esforçaram para que o leitor brasileiro pudesse ler em português hoje, no mesmo dia que o leitor está lendo em Nova York em inglês, em Oxford em inglês, em Munique em alemão. Enfim, então a graça é lermos o livro, né? Podermos ler o livro na mesma hora que esse pessoal. Então, um pouquinho do que a gente vai fazer aqui hoje é ler, para entender um pouco da importância e da grandiosidade aí da obra. Bom, é isso. Vou deixar aqui com o Gabriel. Gabriel vai falar um pouquinho sobre... deixa eu apresentar até um pouquinho, né? A gente formou um conselho de tradução para esses livros, que envolve os tradutores que vocês já conhecem, o Ronald, Reinaldo, Gabriel, eu. Por enquanto esse é o conselho, mas deve se expandir em breve. Para discutir absolutamente tudo do projeto, das raízes para cima, né? E o Gabriel vai falar um pouquinho sobre esse trabalho, o carinho que a gente está tendo com esse trabalho, desafios também, e depois vamos seguir em frente com o evento. Boa noite. Queria agradecer também a oportunidade que o Samuel e o HarperCollins me deram, né, de fazer parte desse projeto, que, sem exagero, é a realização de um sonho, né? Porque meu primeiro contato com a obra do Tolkien foi há quase 25 anos, né, com a primeira edição que saiu em português. E desde então eu sempre fiquei em cima dos textos, estudando, né, analisando, e foi a partir do início dos anos 2000 que eu comecei a traduzir por conta própria algumas coisas, né? Porque eu descobri que havia mais coisas além do Senhor dos Anéis e do Hobbit, que era a única coisa que eu tinha traduzido no momento. Fiz minhas primeiras traduções, né, amadoras para o site Valinor, né, em 2001, de onde eu faço parte até hoje. E foi através dessas traduções iniciais que eu tive contato com uma editora, né, que ela se interessou pelo trabalho que eu estava fazendo ali, pelo conhecimento que eu mostrava sobre Tolkien, e me propôs traduzir primeiro, lançar em livro, que eu já tinha traduzido para o site o curso de Quenya, né, que está aí até hoje, o curso de Sindarin depois também. E como esses dois livros deram muito certo, foram feitos sem custo algum, foi por amor à camisa, eu não recebi nada, né? Era só um teste mesmo para ver, testar o mercado. Deu muito certo, esgotou rapidamente, e a própria editora me convidou, perguntou se eu queria traduzir as cartas do Tolkien, né? Que daí obviamente eu quis, né? E traduzi em 2005, foi publicado em 2006. E foi através dessa tradução que eu entrei em contato com o Samuel, né? em março, no evento inicial, né, que a tradução já era minha de novo, né, os direitos dela, e a gente começou a conversar, e foi através dessa tradução que eu entrei no grupo, né, de tradução também, para ela ser republicada pela HarperCollins, né, nesse padrão que já está sendo feito com o Dom da Amizade, a biografia, né, que é os textos mais biográficos vão sair daquele padrão, e outras traduções futuramente, né, que tem muita coisa para ser traduzida, né, e vamos dividir, né, irmamente, eu, o Reinaldo e o Ronald, espero, né? Mas o que não falta de livro, né? Vamos ter muito trabalho durante esses 7 anos que são a projeção. E uma das preocupações desse grupo que foi formado é a padronização da nomenclatura, né, que é um ponto que sempre foi muito discutido pelos fãs, né? Isso tem sido feito através de uma plataforma específica que a gente tem usado, uma espécie de fórum, onde a gente discute livro a livro. Atualmente já tem a gente está discutindo ao mesmo tempo cerca de 20 livros, né, em profundidades variadas, dando prioridade para os que vão sair primeiro, né. O Senhor dos Anéis já está sendo feita tradução, então tem muita coisa nele. Silmarillion, o Beren Lúthien ainda tem, né, que agora estou fazendo a revisão técnica dele. E um dos parâmetros desse trabalho é manter o que funcionava nas traduções antigas. Tem muitos termos que foram muito bem traduzidos, não tem por que mudar, eles vão continuar daquela forma, né. Outras coisas eram mais problemáticas, a gente está repensando tudo isso, discutindo profundamente cada termo. A gente está buscando, a gente está fazendo pesquisas etimológicas para justificar as formas que essas palavras vão ter em português agora, algumas delas que nunca foram traduzidas, eram usadas em inglês mesmo no texto. E essa foi uma das outros padrões que a gente está seguindo, que é tudo que foi escrito em inglês moderno, no texto, vai ser traduzido. Só não vai ser traduzido coisas em élfico ou em outras línguas, né? Isso é de acordo com as próprias recomendações do Tolkien, né? E a gente está usando como base aquele guia que o próprio Tolkien escreveu, né, a nomenclatura do Senhor dos Anéis, que geralmente orienta todas as traduções, né, por aí. E esse guia está sendo seguido à risca, dentro do possível. Mas é importante lembrar que o Tolkien, quando escreveu esse guia, ele tinha em mente as línguas germânicas, principalmente. Muitas das sugestões que ele dá nesse guia se aplicam a línguas germânicas, como alemão, sueco. Inclusive, ele dá sugestões de traduções para essas línguas dentro do guia. Dentro do possível, a gente adaptou, traduziu, o que realmente dá para traduzir. Coisas que eram específicas dessas línguas germânicas, a gente deu um outro jeito, que foi o aportuguesamento de alguns termos, né, que vocês já vão ver agora no Queda de Gondolin, já apareceu na biografia, mas agora vai ser muito mais frequente nesses livros do legendário mesmo. Coisas como Orques, né, que foi traduzido, tem um porquê. O verbete do orc nesse guia do Tolkien é meio complicado, mas é justificável a forma, antes que alguém reclame já. Já surgiram reclamações por fora, já temos uma noção disso. Mas é embasado uma forma, inclusive, que o próprio Tolkien menciona em uma das cartas. E é uma forma possível, no francês, no caso. A gente buscou da origem etimológica da palavra inglesa e derivou, puxando pelo latim também, que existe, que é do Orcus. E chegamos num possível portuguesamento. Orques é justificável, não tem problema. Outra coisa que a gente está tendo muito cuidado nesse projeto como um todo, são as traduções em si. O foco que a gente está dando nas traduções em si. A gente está levando em conta a fidelidade. Isso é um aspecto muito importante para a gente. A fidelidade ao texto original, mas que, obviamente, não significa a tradução literal, né? é tentar reproduzir da melhor forma possível em português todo o estilo do Tolkien, né? Que às vezes se detém em minúcias, mas que tem um porquê de estar ali, que muitas vezes era apagada em outras traduções, né? Digamos que havia um nivelamento por baixo. A gente não quer que isso aconteça, a gente quer trazer da melhor forma possível esses textos para o português. E está sendo feito, vocês vão ver nessa Queda de Gondolin, que é uma tradução primorosa do Reinaldo, principalmente no primeiro conto, que ele é mais especial, vou dizer assim, a parte mais especial do livro. Como ele é mais antigo, ele tem um estilo diferente do que o Tolkien veio apresentar mais tarde. Ele estava meio que amadurecendo ainda, ele recém estava começando, né, esse texto legendário, mas já é possível notar nessa época o que viria pela frente, né? E o Reinaldo conseguiu traduzir de uma forma espetacular, mantendo fielmente o estilo do Tolkien, que a sensação realmente é quase aquela de estar lendo o original. Coisa que era muito difícil ver em textos, como a própria antiga tradução do Silmarillion, vamos dizer. Então, nessa questão da fidelidade, a gente está focando, por exemplo, a questão de pronomes, que antes era tudo padronizado como você. Havia diferenciação, principalmente no Silmarillion, em textos antigos da Primeira e Segunda Era. No Senhor dos Anéis também foi padronizado, então nivelado por baixo. Há variação, isso o Ronald vai mostrar na tradução dele nova do Senhor dos Anéis. Textos em geral da Primeira e Segunda Era vão ser usados só tu e vós. Não tem por que usar o você. Você vai ser introduzido na Terceira Era, no caso, né? Em versões sintáticas típicas do Tolkien, esse tipo de coisa, a gente está reproduzindo em português. É para causar um certo estranhamento, não, a gente não está facilitando o texto, não é o nosso propósito mastigar para o leitor, né? O leitor tem que fazer um esforço também, né? É para ser difícil, porque o Tolkien é difícil em inglês, mesmo para o falante nativo. Não é um texto comum. Tem um porquê dele escrever daquele jeito e esse estilo dele tem que ser reproduzido. E isso, pelo que já vai dar para ver pela Queda de Gondolin, está sendo feito, né? E uma das coisas interessantes da Queda de Gondolin é que ele mostra, ao longo do livro, a evolução do Tolkien como escritor. Porque o livro é composto de textos de várias épocas, né? A maioria deles são textos que aparecem na história da Terra-média, na série. O primeiro conto, a Queda de Gondolin, aparece no volume 2, no livro dos Contos Perdidos. Depois tem o Quenta, né? O Esboço da Mitologia, que aparece no volume 4. Formação da Terra-média, o Quenta, que aparece no 4 e no 5, né? E o livro termina com aquele trecho que já não é inédito aqui no Brasil, né? Que é o trecho relacionado, que foi publicado originalmente no Contos Inacabados, mas a tradução do Ronald, que é a que está nesse livro também, o Reinaldo ele não traduziu de novo, né? A gente usou a tradução do Ronald, atualizada para a nomenclatura atual, a padronização mais arcaica, vamos dizer assim. E é bem visível nessas partes do livro a evolução do Tolkien como escritor. Mesmo no primeiro conto, que diria, vamos dizer, o mais menos refinado dele, dá para notar muita coisa que ia aflorar mais tarde no Senhor dos Anéis e nas versões mais posteriores do Silmarillion, como essa parte final do Tuor. E uma coisa interessante, que eu acho bem interessante nesse primeiro conto, para mim é a minha parte favorita do livro, inclusive, né, que eu já tinha lido há muitos anos no original, a ponto de me emocionar lendo esse texto, porque aquela parte da batalha, da queda em si, do Gondolin, do cerco e da batalha, é resumida a um único parágrafo no Silmarillion. Não diz praticamente nada, inclusive no próprio parágrafo Tolkien diz, e detalhes são contados no conto Queda de Gondolin, que nunca tinha sido publicado, né, até a história da Terra-média. E esse conto é incrível ver influências que o Tolkien teve nessa parte da batalha, como o cerco, a batalha dentro da cidade em si, a relação das casas de Gondolin, dos capitães. Tem uma influência muito visível para mim da Ilíada, por exemplo. Lembra muito a tomada de Troia. Inclusive essa parte das casas, da definição das casas e dos capitães, lembra muito da relação das forças gregas, né, no início do poema, né, que descreve, o capitão da força tal era esse, descrevia o armamento e tudo isso Tolkien faz com os elfos de Gondolin também. Em um dos episódios, inclusive, também é eu acho uma referência clara a esse mito de Troia, é na parte que Maeglin, no caso Maeglin, né, que a grafia era diferente ainda, tenta jogar o Earendil do Alto das Muralhas, né, que isso aí reflete um episódio também que é do em que o Astyanax, o filho de Heitor, era lançado do Alto das Muralhas de Troia também. E vocês vão ver isso aí, vão ver o quanto havia, já nesse primeiro conto, quanto havia do estilo do Tolkien prestes a aflorar, né, no decorrer das décadas. Infelizmente, ele termina no final, termina naquele conto da chegada de Tuor a Gondolin, né, do Contos Inacabados, que é inacabado o conto, infelizmente. Mas esse é o texto mais refinado, o estilo dele ali já reflete tudo que ele aprendeu, que foi escrito depois dele ter escrito O Senhor dos Anéis. Então ele tem toda aquela bagagem do Senhor dos Anéis que ele reflete ali. E só resta pra gente imaginar o que ele teria conseguido na hora que ele fosse reescrever toda aquela batalha que ele escreveu no primeiro conto. O quanto seria espetacular aquilo lá. Porque pra mim, até hoje, o primeiro conto é uma das obras supremas do Tolkien. E eu espero que, lendo todo esse livro, vocês acabem se emocionando e vendo a qualidade do Tolkien de raiz mesmo, desde o início. E consigam se emocionar tanto com isso quanto eu me emociono até hoje. Obrigado. Bom, boa noite. Eu sou Alexandre Azevedo, do Tolkien Talk. Sou designer há quase 2 décadas e fui convidado pelo Samuel para fazer o projeto gráfico desse precioso. Foi um desafio, e acho que o Samuel falou bem quando ele mencionou o tempo recorde, porque sempre dá para fazer mais, né? O designer sabe que você não termina um trabalho, você para um trabalho, né? A minha vontade era continuar nisso aqui para sempre, mas não deu. Mas eu gostei, eu espero que vocês gostem também, tá? Eu não fiz a capa, gente. A capa, ela é do Alan Lee, né? Não sei se vocês sabem. Mas quem fez a diagramação da capa foi o Rafael Brum, que não é o Gabriel Brum. E não é parente também. Que é um cara espetacular também, é um baita designer. Foi quem fez a capa do Dom da Amizade, da biografia do Tolkien. O que eu fiz foi o projeto gráfico do livro. O que consiste o projeto gráfico do livro? Ah, você diagramou o livro. Não, não diagramei o livro. Eu determinei, junto com o Samuel, né, o que vai ser o guia da diagramação e fizemos algumas interferências gráficas. A primeira delas foi a folha de guarda, né, do livro, aonde eu trabalhei. Não, tá tranquilo. É única pro Brasil. Única, não. Ela é chapada, é uma cor chapada. Exato. Então a gente trabalhou com os 12 escudos das 12 casas dos Gondolin. Que o Rafael tava falando, ó, tá vendo, ó? Desculpa, fui eu. É tudo culpa do Samuel. Samuel, Gabriel, Rafael, tá tudo Noel. A gente trabalhou com os 12 escudos porque eles têm, as casas de Gondolin têm uma importância absurda, né, na batalha, o mérito de cada um deles. E foram símbolos heráldicos que o Tolkien nunca chegou a ilustrar, né? Inclusive temos aqui um grande artista aqui na plateia que já trabalhou bastante nisso aí. E aí, conversando com o Samuel, eu falei, pô, por que a gente não tenta, né, fazer a... Sua mãe pra sentar aqui, ó. Tem cadeira aí? A dona Cristina é aniversariante do dia e a mãe mandou. Ó, não fui eu, hein? Não fui eu, hein? Não fui eu, hein? Ela tinha me proibido de fazer isso aí. Vem aqui, dona Cristina, dá um jeitinho, costura aí. Ó, é mãe do rapaz, ele tá aniversariando, né, gente? Tem que ter a mesma cadeirinha. Olha o privilégio. Cristina exige mesmo. Obrigado pela abertura do Marco. Não fui eu, hein? Então, o grande exercício foi tentar trazer para esses escudos o que o Tolkien descreveu, né? só que monocromático. Então ele descreve cores, ele diz inclusive o padrão de cores. Tem uma das casas que tem o arco-íris retratado. Quero ver depois quem que consegue adivinhar aqui qual que é qual, lendo o texto. Eu vou aproveitar então agora e vou ler uma passagenzinha que tem a ver com isso. Depois eu continuo falando do projeto gráfico, tá? Havia as bandeiras... Desculpa. 7-3. É no primeiro parágrafo. Irmãos, abri vossos livros na página 73, silêncio na congregação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Linha 8 do primeiro parágrafo. Linha 8, irmãos, por favor. Sigam em... Havia as bandeiras cintilantes de todas as grandes casas e famílias dos Gondolin. Magna era a ordem de batalha da casa do rei, e as suas cores eram branco e dourado e vermelho, e seus emblemas, a lua e o sol e o coração escarlate. Ora, em meio a esses estava Tuor, acima de todas as cabeças, e sua cota de malha prateada brilhava, e à volta dele havia um número dos mais fortes do povo. Havia grande número dos mais fortes do povo. Eis que todos esses usavam as asas como se fossem de cisnes ou gaivotas em seus elmos, e o emblema da asa alva sobre seus escudos. Mas a gente de Maeglin estava disposta no mesmo lugar. E negras eram suas vestes, e não portavam brasão nem emblema, mas seus capacetes redondos de aço estavam cobertos com pele de toupeira, e lutavam com machados de duas pontas semelhantes a picaretas. Ali Maeglin, príncipe de Gondobar, reunira muitos guerreiros de semblante sombrio e olhar esquivo à sua volta, e um brilho avermelhado havia em seus rostos e nas superfícies polidas de seus apetrechos. Eis que todos os montes ao norte estavam em chamas. Era como se rios de fogo corressem em costa abaixo até a planície de Túmladen, e a gente já podia sentir o calor que deles vinha. E muitas outras linhagens havia lá, o povo da Andorinha e o do Arco Celestial, e deste grupo vinha o maior número de melhores arqueiros, e eles estavam dispostos sobre os espaços largos das muralhas. Ora, o povo da Andorinha portava um leque de penas em seus elmos, e estava paramentado de branco, azul escuro e de roxo e negro, e adornava seus escudos com uma ponta de flecha. Seu senhor era Duilin, mais ágil de todos os homens na corrida e no salto, e mais preciso dos arqueiros ao acertar um alvo. Mas aqueles do Arco Celestial, sendo um povo de riqueza incontável, estavam paramentados em uma glória de cores, e suas armas eram incrustadas com joias que chamejavam na luz que agora havia no céu. Cada escudo daquele batalhão era de um azul como o dos céus, e seu centro era uma joia construída com 7 gemas, rubis e ametistas e safiras, esmeraldas, crisopráseos, topázios e âmbar, mas uma opala de grande tamanho havia em seus elmos. Elgamoth era o chefe deles, e usava um manto azul sobre o qual as estrelas estavam bordadas em cristal, e sua espada era recurva. Ora, nenhum outro dos Noldoli portava espadas curvas, mas ele confiava antes no arco e disparava mais longe do que qualquer um entre aquela hoste. Lá também estava o povo do Pilar e o da Torre da Neve, e ambas essas gentes tinham como o marechal Penlod, mais alto dos gnomos. Havia aqueles da árvore, e eles eram uma grande casa, e sua vestimenta era verde. Lutavam com bastões incrustados de ferro ou com fundas, e seu senhor Galdor era considerado o mais valente de todos os Gondolin, salvo apenas Turgon. Lá estava a Casa da Flor Dourada, que portava um sol com raios sobre seu escudo, e seu chefe, Glorfindel, portava um manto bordado de tal forma com fios de ouro que ele estava repleto de celidôneas, como um campo na primavera, e suas armas eram cuidadosamente ornamentadas com ouro. Então veio do sul da cidade o povo da fonte. Ecthelion era seu senhor, E a prata e os diamantes eram o deleite deles, e espadas muito longas e polidas e pálidas usavam e iam para a batalha ao som de flautas. Atrás então veio a hoste da harpa, e este era um batalhão de bravos guerreiros, mas seu líder, Salgan, era um covarde e cobria Maeglin de lisonja. Estavam adornados com borlas de prata e borlas de ouro, e uma harpa de prata brilhava no brasão deles, sobre um campo negro. Mas Salgan portava uma harpa de ouro, e só ele cavalgou para a batalha de todos os filhos do... E só ele cavalgou para a batalha de todos os filhos dos Gondolin, e era pesado e atarracado. Ora, o último dos batalhões era formado pelo povo do Martelo da Ira, e desses vinham muitos dos melhores ferreiros e artesãos, e toda aquela gente reverenciava Aulê, o ferreiro, mais do que todos os outros Ainur. Lutavam com grandes massas semelhantes a martelos, e seus escudos eram pesados, pois seus braços eram muito fortes. Em dias mais antigos, muitos dos Noldoli que escapavam das minas de Melko eram recrutados por eles, e o ódio desta casa pelas obras daquele maligno e pelos Balrogs, seus demônios, era muitíssimo grande. Ora, o líder deles era Rog, mais forte dos gnomos, por pouco o segundo em coragem depois de Galdor da Árvore. O emblema deste povo era a bigorna martelada, e um martelo que lança chispas à sua volta estava posto em seus escudos, e ouro avermelhado e ferro negro eram o deleite deles. Muito numeroso era aquele batalhão, nem tinha nenhum dentre eles coração fraco, e ganharam a maior glória entre todas aquelas belas casas naquela luta contra o destino. Contudo, triste foi o fado deles, e nenhum jamais deixou aquele campo de batalha, pois tombaram à volta de Rog e desapareceram da terra, e com eles muita habilidade e engenho desapareceram para sempre. Esta era a forma e o arranjo das 11 casas dos Gondolin com suas insígnias e emblemas, e a guarda de Tuor, o povo da asa, era considerada a 12ª. Acho que ilustra bem, né? Tem um porquê, né, do Tolkien ter descrito tudo isso. É uma pena mesmo que no Silmarillion só tem um paragrafinho falando, né? É um negócio maravilhoso. Isso aqui é inspirador demais. Na hora de sentar para desenhar, a vontade é continuar mexendo e burlando ali, né? E aí essa foi a grande inspiração para essa folha de guarda. O resto do projeto gráfico o que a gente fez, né? Bom, o livro ia ser inteiro ilustrado pelo Alan Lee. A gente ainda não sabia exatamente quais eram as ilustrações, mas já tinha visto Beren Lúthien, tinha visto Filhos de Húrin, sabia que ia vir alguma coisa na mesma pegada. Alguns capítulos com imagens de encerramento, alguns outros com imagem de abertura, aliás, todos com imagem de abertura. Então a gente precisava achar um jeito de adequar isso e trazer alguma coisa que agregasse valor, mas sem poluir, né? Marca d'água, até pensei em alguma coisa, mas tá louco, imagina botar marca d'água para ler, quem tem que brilhar é o texto, né? Não tem condições. Ah, então vamos colocar tipo como se fossem uns olhos de texto, só que a gente põe em imagem. Não, isso aí também quebra o ritmo e tal. Então qual foi a solução a qual eu cheguei, né? Trabalhar ornamentos bem delicadinhos no início dos capítulos, né? Nos títulos. Então, eu coloco aqui na página 41, por exemplo, né? Na abertura do conto original, eu tenho a imagem do Tuor descendo as escadas aonde corre o rio, né? Na entrada mesmo para Gondolin. E aí o que eu fiz? Eu criei esses ornamentos ao redor do título, com algumas gotinhas, inclusive, para remeter a essa água. E no resto do capítulo, esses ornamentos voltam a aparecer aqui em cima no cabeçalho e no rodapé. Só que no rodapé eu coloquei pequenas ilustrações bem delicadinhas, né, que remetem mesmo a essa abertura do capítulo. Porque a minha ideia foi, pô, o Alan Lee é o cara, né? Ele é absurdo, ele superou na arte desse livro, eu fiquei embasbacado, eu já era fã antes. Essa capa é uma coisa fora do normal que ele faz com a luz na cidade, é uma coisa, a arquitetura, o próprio Tuor ali é impecável, né? Eu tenho ondas do mar, eu tenho As águias, muito importante as águias, sempre buscando remeter ao que ele fez de ilustração, né? Muito obrigado pela presença de todos vocês. Tem gente na porta. Tinha gente que estava duvidando se encher aqui, né? Não, a galera da porta, a galera do fundão, né? Saí do colégio, mas a galera do fundão não sai de vocês, né? Eu já saí do colégio faz um tempo já. Aliás, eu aceito meus presentes hoje. Meu aniversário foi ontem. Então eu aceito os presentes hoje sem problema algum. Não cobrarei juros. Sou um cara muito tranquilo quanto a isso. E a gente está provando que a sala está pequena, então para Beren Lúthien a gente vai ter que pensar e aí em contratar talvez o Allianz Parque, vamos, né? Que eu não gosto de miséria, não gosto. Mas é uma satisfação imensa. A gente vê todo esse advento da HarperCollins, né? Eu chamo de advento porque foi uma ruptura absurda com o que a gente já tinha, né? A gente, no Brasil, nós éramos felizados por termos diversos títulos. Então demorava um ano, mas a gente tinha uma tradução muito boa, que é a tradução do Ronald. Na minha opinião, a melhor tradução do mundo. E agora a gente não está esperando nem um ano. A gente está lendo junto com os gringos, né? Então, é sensacional. E a gente não só está lendo junto com os gringos, mas assim, eu vou ter que vender o peixe do Alexandre melhor do que ele. Nós estamos vendo o livro mais bonito da Queda de Gondolin do mundo. Nenhum outro Queda de Gondolin tem esse desenho de guarda. Esse desenho de guarda remete aos escritos. A gente fala muito dos filmes, não há problema nos filmes. Eu mesmo cheguei na obra pelos filmes. Ele é uma grande ponte, né? Ele é uma das portas de acesso. Mas quando você volta para a leitura, isso é demais. Essa é a versão do Alexandre para os escudos. Façam a de vocês. E desenhem, marquem a hashtag, né? Uma forma da gente continuar fomentando esse tipo de situação que a gente está tendo hoje, que é delicioso, assim, me arrepia estar aqui. E não importa quantas vezes eu falo em público, eu acho que essa é a que mais está me arrepiando. Porque é um marco. É um marco de você ter um livro lançado ao mesmo tempo, um livro que começou a ser escrito há 102 anos. Este livro demorou mais de um século. Ele começou a ser escrito numa enfermaria de guerra. E a gente está lendo exatamente como ele escreveu, puro. Christopher Tolkien, aos 93 anos, consegue fazer virar realidade o sonho do Tolkien, que é ter os 3 grandes contos. Esse é o último pilar. Ele, quando fez Beren Lúthien, ele escreveu... possivelmente meu último trabalho. E todo mundo falava, não vai ser. Ele vai ter gás, ele vai aguentar. Ele parecia... Eu tenho 36, então muitos de vocês devem ter nascido quando eu vou falar isso, mas ele parecia o Ayrton Senna em 91, ganhando Interlagos só com 2 marchas. E o Christopher Tolkien foi com 2 marchas e trocando no RPM só pelo ouvido. Isso aqui foi na raça. Eu acho que ele colocou aqui sangue mesmo. Isso aqui é um livro que você tem que ler como se você degustasse a melhor música, a melhor sinfonia, o melhor vinho. Não sei o que você gosta de literatura, mas compare isso com o melhor daquilo que você gosta. Eu nem comecei minha pauta ainda, já estou falando pra caramba. Mas é uma emoção muito grande ter um livro desse, nesse tempo, com pessoas reunidas, com uma boa tradução, com um trabalho gráfico único, com uma capa dura, dentro do tamanho que a gente quer para ficar bonito na estante, com a fitinha para marcar, tudo. Né? Fitilho? É um fitilho, gente, não é uma fitinha. É um fitilho azul, lindo. Se fosse o Tolkien, ele ia falar assim, um azul royal que lembra as estrelas de Varda no firmamento. E eu ia firmamento e ocaso são palavras que eu aprendi com o Tolkien, né? E eu gosto muito. Por falar em palavras, tem alguns termos que vocês vão falar assim, gnomos, né? O que é gnomos, né? Igual fadas. Fadas para Tolkien eram os elfos. Gnomos, no começo da mitologia, eram os Noldor, os elfos treteiros, né, mano? Aqueles que chegam, vai, pá, bota mó banca, né? Então, na verdade, os gnomos é um desses nomes e vocês vão acompanhando, né? Claro que quando você começar a chegar na história da Terra-média, que vão ser publicadas ao longo desses 7 anos, isso vai clarear mais. Mas é muito gostoso você ver esses paralelos e aí você começa. Aquela história, né? Mas o que é isso? Aí quando você começa a perguntar o que é isso, ferrou, né? Porque o velhinho te pegou de novo, você vai ter que ler mais e vai ter que abrir outro livro. E assim, eu sou assim, né? Tipo, puxa, eu não lembro disso aqui. Levanto, vou lá na estante, abro, pego. Ah, tá. Aí eu acho que eu vou ficar sentado. Aí chega uma hora que eu já fico de saco cheio, pego um monte de livro, coloco em cima da mesa e fico com eles ali mesmo. Então, só tenho a agradecer vocês por estarem aqui, porque é com esse volume, mostrando que a gente lota essa sala, que eu vou pleitear uma outra. E eu vou mesmo. Eu sou o cara que mais enche o saco do Samuel. Samuel, a gente pode fazer mais um negócio aqui, não, ó, não outro negócio para cá. E eu falo, tem demanda, as pessoas me pedem isso. Né? E eu também quero agradecer porque muitos dos que estão aqui são espectadores do Tolkien Talk. E obrigado pelo Huawei. A gente tem um terceiro elemento do Tolkien Talk aqui, que é a Paulinha. A Paula Dugashi vai iniciar o TT Kids, que a gente vai ler o Hobbit para a criançada. Tá? Então, vai ser um quadro, assim, a Paula é uma contadora de histórias profissional, essa é a profissão dela, e a gente está lidando com... Essa é a Paulinha. E isso é um projeto para a gente levar a literatura para os pequeninos, né? Em 2 níveis. Primeiro, para que os pais criem um hábito de leitura, aquela questão da socialização com a criança. Em segundo, para que o pequeno pegue o livro e comece a ler, né? E isso vai entrar também num plano didático. A gente tem um sonho aí de, eventualmente, ter alguma coisa relativa à didática, né? Bom, a minha parte seria agradecer, a gente vai fazer um vídeo, então agradecer a todas as 9 cidades que estão aí guerreando. Vamos fazer 9 virar 10, 11, 12, vamos chegar em todas as capitais. Depende de nós comparecermos aos lugares, de vocês colocarem hashtag, tirar foto, colocar, comentar sobre o livro. Né? O livro ele tem 2 aspectos, ele tem um aspecto comercial, que é o que uma editora vive, a editora tem que ter lucro, e o outro é o aspecto emocional, emotivo que nós temos do fã. Então a gente tem que balancear isso. Conforme o fã mostra, as prateleiras diminuem e a gente continua nesse ciclo. Tá? É por isso que a gente tem tanta coisa lá fora. Cabe a nós. Né? E eu agradeço a todo mundo que tem comprado pelo link do TT também, porque a gente está comprando uns negócios legais para o canal, né? Bom, a história do conto ela é muito importante, porque ela realmente foi o primeiro conto da Terra-média. É engraçado que a Terra-média começou por isso e finaliza aqui. Né? É mais uma das ironias do destino. Né? Tanto que o Silmarillion foi publicado póstumamente. A grande obra do Tolkien ele não viu publicada. Mas o Christopher Tolkien fez metade da Terra-média. O pai deixou metade e ele continuou. Uma das coisas que eu gosto muito nessa parte aqui, é como a gente vê como que o Tolkien escrevia, que foi o que o Gabriel falou. Você vai ver essa diferença de pronomes e tudo mais. Então é um exercício para você ver como o homem amadureceu junto com a própria história. Né? E quantas vezes a gente não olha um trabalho nosso e fala, nossa, como isso estava mais ou menos, ou caramba, nessa época eu já fazia assim, ou eu não lembrava que eu tinha feito um negócio tão bom. Eu acho que essa sensação que você vai ter lendo o livro, assim, você vai ver diferentes Tolkiens escrevendo e moldando, né? É uma obra orgânica. Eu vou ler um trechinho para vocês, que é um trecho muito expressivo que fala da virada da maré, quando da beleza de Gondolin a gente começa a ter a decadência, a queda, literalmente a queda. Inclusive a gente fez um concurso de poesias e uma das poesias era a Queda de Gondolin. E tem a leitura da Paula, ela lendo a poesia, muito bonito. Se vocês quiserem colocar lá no canal. E a gente fomentou justamente para sortear um conto, The Book of Lost Tales, que é justamente o que dá origem a esse livro. Então, irmãos, vamos abrir nossas belezuras aqui. Obrigado, Rafael. Na página 72, no conto original, que é... Obrigado. Nós temos diversas versões aqui do conto, a maioria delas inacabadas, mas essa daqui ela é inteirona, né? o que é ou não canônico aqui dentro, realmente só com estudo. Ou seja, o que é canônico, eu estou falando, o que disso realmente vale para que você vá lá estudar no Senhor dos Anéis, vai estudar no Hobbit. É uma arte sutil chegar nisso, tá? Mas apenas leiam e se divirtam, que já vale o caminho. Então, na página 72, nós estamos ali no primeiro parágrafo, desse modo, ok? Desse modo, aquele inverno amargo passou, e as neves jaziam mais profundas do que nunca sobre os montes circundantes. Contudo, a seu tempo, uma primavera de glória maravilhosa derreteu as bordas daqueles montes brancos, e o vale bebeu tais águas e rompeu em flores. Lindo, hein? É tipo comentarista de futebol, né? Eu vou fazendo umas inserções assim. Mas é lindo demais. Irrompeu em flores. Parabéns, Reinaldo. Então veio e passou, com folguedos de crianças, o festival de Nos na Lothian, ou o Nascimento das Flores. E os corações dos Gondolin ganharam esperança pelo que prometia aquele ano, e enfim estava próxima aquela grande festa, Tarnin Austa, ou os Portões do Verão. Pois sabei que em certa data era o costume deles começar uma cerimônia solene à meia-noite, continuando até mesmo ao romper da aurora de Tarnin Austa. E nenhuma voz já fazia-se ouvir na cidade da meia-noite ao romper do dia, mas à aurora eles saudavam com canções antigas. Por anos incontáveis, a chegada do verão tinha sido recebida assim, com música de corais que ficavam sobre a cintilante muralha do leste. E eis que chega aquela noite de vigília, e a cidade está cheia de lâmpadas prateadas, enquanto nos pomares, sobre as árvores de folhas novas, luzes com cores feitas joias se balançavam, e música baixa ouve-se pelos caminhos, mas nenhuma voz canta até a aurora. O sol acabou de descer, além dos montes, e a gente se arranja para o festival, feliz e avidamente, olhando com expectativa para o leste. Eis que, quando ele partira e tudo estava escuro, uma nova luz subitamente apareceu, e um brilho havia, mas vinha das elevações do norte. E os homens espantavam-se, e juntou-se uma multidão nas muralhas e ameias. Então, o assombro foi virando... Desculpe aqui. Ameias. Então o assombro foi virando dúvida, conforme a luz crescia e ficava ainda mais vermelha, e virou-se terror essa dúvida, quando os homens viram a neve sobre a montanha ser tingida como se fosse por sangue. E assim foi que as serpentes de fogo de Melko caíram sobre Gondolin. Então atravessaram a planície cavaleiros que traziam notícia despavorida, daqueles que mantinham vigília nos picos e contavam sobre as hostes chamejantes e as formas semelhantes a dragões, e disseram: Melko vem contra nós. É sensacional, porque ele fala que durante anos incontáveis havia um silêncio da meia-noite até o nascer do sol, e as pessoas ficavam olhando o leste para começar as cantorias. Só que, em vez de chegar à luz do leste, ela veio do norte. E a dúvida se tornou terror, e o terror se tornou uma verdade. A forma como o Tolkien vai amarrando, vai levando a gente, me arrepia há anos. E eu espero que vocês sintam a mesma coisa. Estamos com um pouquinho de tempo. Como é que é? Temos um sorteio. Eu tenho 5 minutos. Nossa, dá para ler o livro inteiro aqui. Deixa eu fazer uma pergunta. Claro. Não, você tem que seguir, a gente não pode bisbilhotar. Você bisbilhota também. Eu não sou muito fã de ver. Eu sou apaixonada pelo personagem. Nunca li nada, mas entrei. A minha meta para o próximo ano é ler, se eu puder. Então, como você mesmo disse, o que vocês aconselham? Como eu começaria a ler? Através do curso? Você pode fazer duas formas. Você pode assistir o TT 23, que a gente dá várias formas. Fica aí o TT 23, dicas para iniciados e iniciantes. Não, parte 1 são os mapas, 21. É, e lá tem os mapas para download também. Os mapas vão te ajudar bastante. É, ou o outro começa pelo Hobbit. O Hobbit é a forma mais leve de você entrar, porque ele é mais fluido, mais corrido, né? E aí depois você desenvolve. Você pode pegar do Hobbit, Senhor dos Anéis, e depois você volta e começa a parte mais difícil. A Queda de Gondolin, na verdade, ele, o que é? Ele é um capítulo dentro do Silmarillion, e que ele foi expandido nos Contos Inacabados. Né? É, a versão dos Contos Inacabados, ela é uma versão que ela é mais coerente com o resto de toda a história do Tolkien. Aqui você vai encontrar versões que elas são conflitantes em alguns pontos. Né? Então, ele é por um nível avançado, mas nada impede que você leia ele separadamente. O desejo do Tolkien era que as pessoas pudessem ler esses três grandes contos, que é A Queda de Gondolin, Beren Lúthien e Os Filhos de Húrin, separadamente e se divertisse com isso. Só que você vai ter muitas perguntas sobre o que é isso, o que é aquilo. Ótimo, então você está no lugar certo. Você pode... Seja bem-vinda. É. E eu odeio quando eu pego algum comentário que me ajuda a ver, falo que é tão parado quanto tem. É por isso que eu não tenho arma, né? Eu... É. É igual você falou da leitura, é igual você ler um livro numa certa idade e mais pra frente você lê novamente o mesmo livro com outra visão. É engraçado você falar isso, que o C.S. Lewis, autor de Nárnia, né? Também o C.S. Lewis é autor da HarperCollins também. Ele fez uma resenha, a primeira resenha que ele fez do Hobbit foi exatamente isso. Ele falou que o livro ia se tornar um clássico e a cada releitura ele era novo. E de fato, quando você lê o Hobbit... Inicialmente você acha que ele é um livro infantil, depois você começa a falar assim, eu não lembro que isso estava escrito aqui, e você fala, putz grilo, como tinha coisa aqui, e aí você vai redescobrindo o livro. Isso é muito legal. Pessoal, quando A Queda de Gondolin, eu acredito que seja isso, senão eu vou estourar. Novamente, muito obrigado por vocês. Obrigado porque a gente está mostrando que a literatura, acima de tudo, ainda está viva. E um livro que demorou 102 anos, tinha muita gente esperando. Muito obrigado. O Rafael vai puxar aqui a parte dos sorteios, tá? Tem vários sorteios, vários brindes legais. Tem um concurso de cosplay, embora as pessoas que estão de cosplay tá tudo lá fora, mas... alguém lá fora vai ganhar, e o Rafa vai conduzir isso, mas eu só queria fechar aqui e encerrar um pouco do que a gente está discutindo. De qualquer forma, acho um ponto importante para finalizar aqui, é o primeiro passo de muitos, e a gente quer estar aberto para errar e corrigir a rota, e principalmente ouvir as pessoas que amam e leem esses livros, né? Em novembro temos outro livro já, Beren Lúthien, que também Beren e Lúthien, né, que também é inédito no Brasil. Te dou até um exemplo, acho que só no processo de montar esses eventos, já vimos que cometemos um grande erro. Recife, 7 mil pessoas mandaram mensagem que tinha que ter sido em Recife. Vai ter em Recife na próxima, com certeza. Acho que é um exemplo de queremos ouvir vocês. O que a gente precisa fazer melhor? Para onde a gente precisa ir? Né? Quais são as oportunidades, né? E claro, somos poucos e vocês são muitos, então nos ajudem, e estamos ouvindo, né? Então a interação que a gente consegue ter tanto nos canais como o Tolkien Talk, o Bolseiro, nas nossas próprias mídias sociais, os nossos ouvidos estão abertos, tá bom? Vou passar... Oi! Gente, peraí, só um segundo. Vai ter um tempinho para perguntas. Vamos fazer o sorteio primeiro, só para não acabar o tempo. Quando terminar o sorteio, a gente faz perguntas, tá bom? Desculpa. Vamos poder fazer perguntas e também, claro, depois a gente vai estar por aqui, tirar foto, faz umas perguntas um a um, tá? Só pra gente não perder o ímpeto do sorteio, que é importante. Vocês vão ganhar coisa de graça, são legais. Vamos aí. Fala, galera! Tudo bem com vocês? A parte mais difícil aqui, mais complexa desse livro, são os sorteios. Brincadeira. Primeiro, eu queria chamar os cosplayers, se tem, poderia trazer eles para cá, quem está aí na porta. Abre uma... Cosplayers, come here! E eu vou precisar da ajuda de vocês, tá, galera? A gente vai fazer o primeiro aqui, vai ser... A gente vai escolher o melhor cosplayer. Fiquem aqui na frente. Palmas! Uhul! Meu, primeiramente, muito obrigado porque vocês vieram, pela dedicação. A gente sabe que é muito difícil, né? Essas fantasias e calor ainda. Então vou começar apresentando cada um, depois a gente faz a votação por palmas e gritos e só um vai ganhar, tá, gente? Só um. É o prêmio do cosplayer. Tem muitas coisas. Ganhará o Dom da Amizade, a biografia. E esse é novo. A Queda de Gondolin, o pôster, a sacolinha e esses brindes, o marcador, o botão e a água. Porque tá muito calor, né? Então vamos começar aqui, né? Já conversei um pouco com ela, que tá de Arwen. Qual é o seu nome? Karine. Karine tá de Arwen. E de elfa aqui, qual é o seu nome? Marcos. Marcos. É quem? Elda. Eu pensei que é Euro. E você? Esse daqui tá sombrio, hein, gente? Qual é o seu nome? Eu sou um guerreiro, um vigilante. Eu sou o guardião. Um guardião, não tem nome. E qual é o seu nome? Daniela. Essa daqui é da minha família, tá, gente? É uma bilba. Eu achei muito legal a Daniela. Então vamos fazer aqui, pra gente não estourar o tempo. Eu vou falar cada um aqui e vocês vão bater palmas, gritar, fazer barulho e a gente vai ver quem que vai ganhar isso daqui. Palmas para Arwen! Isso aí. Palmas para o elfo! Palmas para o guardião! Palmas para a bilba! Nossa, tá difícil. Aliás, ó, o Leandro aqui, ele tem mais um livro que trouxe pra fazer sorteio, não é isso, Leandro? Então a gente já vai colocar pros cosplayers também. Traz mais aí, por favor, Leandro. Ele tá doando da coleção dele, tá zerado, veio da Inglaterra, galera. Ô, louco, Leandro. Aqui pro Samuel. É isso? O que é? Ele trouxe um livro. Vamos ver o livro, Ele me mandou uma mensagem falando: olha, eu tenho um livro aqui que eu quero dar para sorteio. O que você acha? Eu falei: caramba. O Silmarillion. É um Silmarillion. Legal. Em inglês. Sagrado, UK, ou seja, versão britânica. A Queda de Gondolin já tá com o Silmarillion, sacou? Leandro, rapaz, obrigado. Pessoal. Vai pra galera. Dá pro... Mas vai como? Segundo lugar? Segundo lugar vai ganhar o seu Marílio, é melhor. Porque tá aqui, tá... Eu vou ter que pedir pra vocês... Todos os cosplayers vão ganhar alguma coisa, tá? Aê! Tem um brinde, todos vão ganhar... Porque é muito difícil. Uma biografia. Todos vão ganhar uma biografia, tá bom? Vou pedir novamente a ajuda de vocês, porque ficou meio aqui... Esses três aqui. Vamos novamente para o elfo. Palmas para o guardião. Palmas para a bilba. Gente... Me ajuda. Vamos para esses dois aqui. Mais uma vez, hein? Ficou esses dois. Eu exijo julgamento por combate. Julgamento por combate. Vou te emprestar o anel aqui. Você vai perder. Então vamos mais uma vez com esses dois, tá? Palmas para o guardião! Palmas para a Bilba! Guardião ganhou! Mas todos irão ganhar. A Bilba já tem um Silmarillion aí e um agora. E a Bilba ganhou o Silmarillion além da biografia. Muito obrigado. Palmas para eles! Agora vamos para os sorteios